Olá galera, então lá vai mais uma dica de ouro aí. Eu tô aqui com o motor PPA, um Jetflex. Aqui tá a placa dele, aqui a bobina. Caso o cliente me ligou dizendo que o motor não estava mais funcionando, tinha parado de funcionar. Aí eu cheguei aqui no local, ao abrir a tampa, eu já constatei já um cheiro de queimado. Ou seja, já deixa essa dica de ouro aí. Se você for fazer uma manutenção e ao abrir a tampa do motor sentir já aquele cheiro de queimado, uma boa dica é você já, antes de querer já pensar em trocar a placa ou colocar uma placa de teste, você tira esses parafusos aqui, ó, tira os parafusos, né? Primeiro tira aqui, aí tira a tampa e examina o estator. Porque se o estator tiver torrado ou tiver com algum fio rompido, corre o risco de você, ao colocar essa placa, queimar a placa. Então, sentir o cheiro de queimado, ou não precisa nem sentir o cheiro, ó, custa você tirar esses parafusos aqui, ó, 4 parafusos, tirar a tampa e tirar o estator. O estator já está até ali na moto, porque se você não fizer isso, você corre o risco de queimar a placa. Vamos dizer que você coloque uma placa nova ou uma de teste. Se dependendo da situação do estator, ele queima a sua placa na hora. Queima a placa na hora. Então, uma boa dica é você fazer esse teste. Mas você vai fazer isso aqui com desligado, né? Olha lá. Tá desligado. Tem até os filtros de linha aqui, ó. Aí tira aqui os parafusos, tira a tampa, e tira o estator e vê se tem algum fiozinho rompido, algum fiozinho. No caso do estator que eu tirei, ele estava completamente... Tinha uma parte dele que estava escura. Eu vou pegar ele aqui, vou mostrar aqui, pera aí. Aqui o estator, ó, você vai dar pra ver daí, ó como ele tá preto, ó, tô completamente torrado, ó. Que eu que tirei aqui, ó, o papel, esse papelzinho que tava aqui, ó. Aqui embaixo ele tá normal, aqui embaixo, tá vendo, ó, embaixo. Agora aqui, ó, ele chega a derreter aqui a base, esses pininhos aqui de plástico, ó. 1, 2, 3 pinos derretidos, ó. Derreteu os 3 pinos, ou seja, essa bobina aqui, esse estator tava em curto. Se eu colocasse uma placa ali, ela poderia queimar a placa na hora. Então, vai essa dica de ouro aí. Se você fazer uma manutenção, não custa nada. Tira os 4 parafusos com a energia desligada, tira a tampa, dá uma olhada no estator. Aí, ó. Esse aqui já vai ter que trocar, ó. Esse aqui já era. Durou 6 meses. Então é isso aí. Já dá um like no vídeo e até o próximo. Valeu!